Nacional de Viracopos, Campinas. 1757 Zulu. Informação Romeu. Vento 280 graus 06. Nós, visibilidade maior do que 10 quilômetros. Encoberto. Teto 2500 10 QNH 1020 hectopascal. Temperatura 20 graus. Espere. Procedimento Charlie 1. Está em uso 15 para pouso 15 para decolagem. A aeronave chegada a Campinas, espere procedimento Zulu. Vamos de pássaros na aproximação final. Trocado com a abertura. Máxima de 4.010, estou no rumo de Capivari, inicialmente rumo de Capivari, a curva de Capivari, me diga a nível final e estimado de pouso. Quebec, so I'm a Roger, 2-9, 0-4-0-4. Take off, copy, wait for the call.